E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Vinícius e, pessoal, vamos com mais um vídeo da nossa série de reviews que tá bombando ou não, mas de qualquer forma vamos falar da tão aclamada e odiada série de Shingeki no Kyojin. Vamos falar sobre o episódio 10 desse anime polêmico, né, que tá causando muita polêmica nessa temporada. Eu acho que de fato é um dos melhores dessa temporada, não vou negar isso. Porém, caímos em alguns episódios como esse. Sim, pessoal, vamos começar dizendo que é o seguinte: a transição do episódio 9 para o episódio 10, que também foi bem pacato, foi um episódio melhor do que o episódio 10, eu acho, mas ele teve o mesmo problema do episódio 10. Ele foi muito arrastado, ele foi muito empurrado e ele, em certas formas, foi bem cansativo. Deixa eu tentar explicar isso. Bom, no episódio 9 e episódio 10, eles pegam o... eles descobrem, na verdade, que o Eren é o Titã e eles tentam destruir o Titã, né, no caso o Eren. Porém, eles ficam nessa... E, cara, eu acho muito engraçado, porque eu tive que ler um mangá em um certo ponto, porque eu queria saber o que ia acontecer, então eu acabei lendo o mangá, eu acabei lendo algumas páginas. Então, eu sei que vai acontecer futuramente. Não sei se... Eu acho que isso não me influenciou de muita forma, até porque no episódio 10 eu não cheguei a... Eu não tava me lembrando do que iria acontecer. Então, o episódio 9, no mangá, ele ficou muito bem estruturado pro mangá, né? O que acontece? Você tem um mangá, você pode, de certa forma, usufruir de um certo desfecho, você pode usufruir de um certo suspense. Agora, no anime, eu acho que você enrolar 5 minutos, um episódio de 20 minutos, 5 minutos em uma cena perguntando o que você é, e ele tendo esse conflito de ser humano ou ser titã, cara, a resposta era óbvia, era uma coisa muito simples, mas eu acho que ficou muito arrastado, ficou muito forçado essa cena. Mas de qualquer forma, o episódio 9 acaba assim, né, ele... Eu não lembro se no episódio 9 ele já fala que é humano. Ah, sim, ele fala que é humano e o comandante das tropas do exército mandam atacar ele e aí acaba o episódio, né? Muito interessante. Aliás, desculpe-me, acaba o episódio quando ele vira aquele titã monstruoso, né? Ele morde o dedo, que não tem sentido nenhum aquilo até então. Ele morde o dedo e vira um titã monstruoso e protege a Mikasa e o Armin. Até aí tudo bem, aceitável, beleza. Então entramos no episódio 10. E o que acontece no episódio 10? Nada. Um episódio que simplesmente poderia ter sido feito em 5 minutos. Não acontece absolutamente nada. Eu vou falar basicamente o que eu acho sobre isso, né? Eu acho a Mikasa e o Eren dois personagens muito bons. Eu acho eles muito legais. O Eren tem um problema. Eu acho que ele não é aquele tipo de protagonista que você vá... Que você vá se importar com ele, até porque eu não me importo com ele. Eu acho que ele é um protagonista muito chato. Eu acho que ele não segue um padrão. Eu acho que até por isso a série acaba ficando legal. Mas eu acho que a Mikasa é muito mais... tem esse ar de protagonista muito mais do que ele. Então eu acho a Mikasa um personagem mais interessante do que o Eren em si. Então deixa eu tentar explicar isso. O que que acontece? O Armin acabou ficando meio de lado no anime. Eu acho que ele tem a sua importância no mangá. Eu li, eu acho que ele não fica tão forçado no mangá, mas no anime eu achei ele muito forçado, porque você não tem exploração em cima dele. Quer dizer, eles tratam ele como se fosse um estrategista, mas na verdade não é isso, ele não é um estrategista. Por quê? Porque você não tem essa influência sobre ele. Você cresce, na verdade, você vai assistindo o anime, você vê o crescimento dele, mas você não percebe que ele tem essa inteligência, você só percebe que ele é um cara fraco, covarde que se esconde. Então, de repente, todo mundo, eu vou confiar no Armin, porque nas piores situações ele tem o melhor jeito de sair, mas não, cara, ele não tem. Só você viu essa merda, porque ele não tem, entendeu? Basicamente ele não tem. Então você acaba tendo uma influência muito pelos outros personagens do que por si próprio. Quer dizer, você não tem essa conclusão que, não, ele é foda, ele é inteligente, ele vai armar. Não, você não tem isso. Entendeu? Então o que acontece? Fica muito forçado. Quando o Eren fala pra ele, fala, não, eu tenho dois planos, que eu acho um absurdo essa cena, eu acho é fraco, o episódio foi fraco, o episódio foi horrível. E ele fala pro Armin,
Não, eu tenho dois planos. Ele fala um plano, ele começa a discutir com a Mikasa. Eu acho o tipo de discussão que ele tem com a Mikasa muito, muito, muito estranha, porque quando eles eram crianças, você tinha um conceito totalmente diferente, né? Quando tem aqueles flashbacks, que são, aliás, estão muitos flashbacks no anime, você tem aqueles flashbacks deles, deles crianças, você tem essa... ele passa essa coisa que ele era muito ligada com a Mikasa, mas de repente eles ficam adolescentes e ele vira um idiota completo. Não, peraí, eu vou ligar o foda-se, eu vou ser um idiota e foda-se ela. Então, eu acho cenas muito forçadas no anime, eu tô achando cenas muito forçadas. Principalmente no episódio 10, no episódio 9, acho que a gente teve cenas, assim, no episódio 9, principalmente, a gente teve uma transição de cenas fodas pra cenas ridículas. Principalmente aquela cena que a Mikasa encontra o Eren, eu acho aquela cena um espetáculo, uma puta de uma cena, mas de repente você tem, um minuto depois você tem o Eren sendo babaca. Então, quer dizer, o anime oscila muito entre essas cenas, entre episódios, principalmente, desde o começo a gente tem essa enrolação, né, tem 3 episódios de treinamento, quer dizer, você tem 4 episódios pra começar a série, parece que a série não engrena, eu sinto que falta ela engrenar, falta ação, eu acho que eles estão parando muito no drama pessoal de certos personagens, que eu acho que tá ficando whatever no meio do anime. Bom, voltando aqui ao raciocínio do episódio 10, eu acho que quando ele fala dos dois planos, né, e ele fala que o segundo plano é basicamente, Armin, eu vou confiar no seu julgamento, que você tiver pra falar vai ser isso e ponto. Cara, e aí o Armin bate no peito e fala, não, tudo bem, eu vou resolver esse problema, e vai lá e começa a falar um monte de bobagem pra aquele comandante do exército, e o comandante não dá nem bola porque ele tá falando, quer dizer, eles entram em um bom senso que, ah, peraí, o comandante não quer pensar, então não adianta eu ficar discutindo com ele. E, cara, enfim, eles ficam 2 minutos dentro dessa convenção de... até acho uma parte interessante com o que ele fala e parece que todo mundo se convence. Ah, não, peraí, ele realmente tentou ajudar a gente. Todo mundo começa a baixar as armas quando fala, opa, finalmente vai acabar essa merda. Não, o comandante manda atacar de novo. E até que fica essa cena por 2 minutos, 3 minutos, não sei. E até que aparece o comandante geral, o Pixel. Ele aparece pra basicamente resolver a situação. Ele segura o braço do comandante, não deixando ele pedir a execução do ataque. E basicamente ele aparece depois do nada, né? A gente só tem uma certa noção de quem é o Pixel por algumas imagens que apareceu dele conversando com o rei. Mas de qualquer forma, ele tem aquela linha de comandante fodão, né? De cara louco, né? Parece que o apelido dele lá é louco, cara sem noção, não sei, alguma coisa assim que não faz sentido agora. Mas de qualquer forma, o Pixel, ele manda para o ataque sem saber o que tá acontecendo, fala, opa, eu vou parar essa merda. Tudo bem, cara, a gente vai aceitar isso. Beleza, ele parou o ataque. Então ele pega a Mikasa, o Eren e o Armin, leva pra cima de uma das muralhas, se não me engano é a muralha Rose que eles estão. E ele pede pro Eren fechar o buraco, né? A gente acaba o episódio com ele pedindo, Eren, você quer ou não quer fechar o buraco, né? Parece que eles vão selar o buraco de novo, né? Vão ter esse interesse, eu não sei até que parte isso vai ser útil, mas de qualquer forma, vamos esperar pro que vai ser. E o episódio, galera, basicamente se resume a isso. Quer dizer, o episódio não teve ação, o episódio não teve transição, o episódio não teve foco em ninguém, o episódio foi jogado novamente. Esse é o grande problema de Shingeki no Kyojin, o nosso querido Attack on Titan, ou on Titan, eu não sei a pronúncia certa, de qualquer forma, não vai fazer diferença, né? Eu tô esperando bastante dessa série, eu espero que ela melhore relativamente. Eu espero muito que ela engrene, eu espero muito que ela dê certo, porque eu acho que é uma série muito interessante, é uma coisa nova, mas eu espero que ela tome outros rumos, que ela explore outros fatores e que ela busque uma outra coisa. Mas enfim, pessoal, é isso aí, fica aqui minha opinião do episódio 10 de Shingeki no Kyojin aqui no canal. Se vocês gostaram, não se esqueçam de avaliar esse vídeo dando joinha. Se vocês gostaram mais ainda, adicionei ele aos seus favoritos. E se vocês gostaram mais ainda, deixa aí no comentário. Fala, Vinícius, opa, tá muito legal isso. Vinícius, tá uma merda, Vinícius, vai se fuder. Mas de qualquer forma, galera, eu não tô arriscando ainda porque eu tomei um strike foda com uma review que eu vi de Shingeki no Kyojin. Então eu tô tomando cuidado pra fazer reviews. Eu vou ver se mais pra frente isso muda. Mas de qualquer forma, vai ficar desse jeito, estilo podcast. Tá certo, pessoal? Muito obrigado, um abraço, fui.